No último sábado, por volta das 16 horas e 20 minutos, começou aqui no município de Rolim de Moura um temporal que causou prejuízos novamente. Por exemplo, aqui na Caixa Econômica Federal, o vento foi tão forte que acabou derrubando uma porta, né, com estrutura metálica. No momento do temporal, no momento do fato, do ocorrido, tinha algumas pessoas dentro da agência e, de acordo com os bombeiros que estiveram aqui presentes, né, eles acabaram se ferindo, mas não foi nada grave. Além da Caixa Econômica Federal aqui, que teve a sua porta arrancada com o vendaval, também uma janela da igreja matriz aqui no centro da cidade também acabou sendo arrancada com a força do vento. Várias residências também acabaram sendo destelhadas, alguns bairros ficou sem energia por um bom tempo. É o temporal mais uma vez causando prejuízos aqui no município de Rolim de Moura.